Estamos escuchando as maravilhosas aventuras do Yupushi, contadas por Natasi Lopi, no ano de 39, na Cara Belbel, no ouvem tenhas como escute na gente num dia mais amado 50. No era tristeza para tudo. A minha mulher garante, não está triste. Em homem tristeza, bem de cada vez bem, eu com medo que tudo isso fica na mão. Agora é a frente. Mas sabe, ouço muito a dizer, não vou só, como a divulgação de meter um monte de comadres de minhas amadas que tudo me dirá ter medo da nossa casa. De maneira, de outra maneira, de outra forma, de uma vez que eu digo, não vou só. Não tinha medo dentro de mim. Espera, que canto com a dança, sei? Embalei na taverna de compadre Fio, e toma meio quarto logo e já bom. Assim, e não aguenta assim. É uma bruxa e parte com a Viviana. Com a Viviana agora, um dia, para morar a Belcó. Eu digo assim, com a Anastácia, a minha mãe chegou lá em frente agora. Como eu disse, tudo é o médico que tem ali, a minha casa para a mão da minha mãe. Não, não, é com a Viviana. É de tal isso que eu digo, é? Como amigo que nem se tem nenhum outro prato dentro de mim.